tarde a todos que estão aqui online com a gente na Vai TV. Eu comecei o programa de óculos, que hoje a gente vai falar sobre óculos, sobre formato de rosto, sobre todos os óculos que são tendência, o que, que o pessoal está procurando por aí. E eu quero mandar um beijo para todas as mulheres, que hoje, dia 8 de março, é o Dia Internacional da Mulher. Esse óculos que eu estou usando aqui, hoje eu acabei de ver no programa de TV, uma menina usando esse óculos, então eu falei, quer saber, também vou usar ele. É uma menina lá no programa da Regina Casé, estava usando e estou aqui, ah lá, esse mesmo, ó. Ela é uma comentarista mega engraçada. Gente, ó, já chegou pergunta aqui. Meu diretor acabou de mandar, da Márcia Maria. Quero participar de uma entrevista da Iacra. Ah, que bonitinha! Ó, quem faz entrevista aqui é a Flavinha. Então, eu vou passar para a Flavinha. E quem sabe você não manda alguma coisa legal para você vir participar aqui. Né? Vamos lá? Então, gente, diretor, coloca para mim a primeira foto de formato de rosto. A gente vai ver que tem vários formatos de rosto diferentes. Tem rosto oval, tem rosto retangular. Ó, isso são... são os rostos redondos. Quais tipos de óculos que a pessoa com rosto redondo pode usar? Na verdade, não tem muito isso. Ah, você só pode usar esse tipo de óculos. Você pode usar o tipo de óculos que você quiser. Só que tem alguns tipos de óculos que ficam mais bonitos em certos formatos de rosto. Esse redondo, por exemplo, ficam mais bonitos os óculos quadrados ou retangular, com a haste mais grossa e de cor clara. Aqui a gente tem alguns formatos que são parecidos, que eu vou mostrar aqui. Com isso, eu vou colocar no meu rosto. O meu rosto, como é triangular, eu vou falar para vocês, ele acaba aceitando mais formatos de óculos. Vou chegar mais perto para vocês verem, olha que bonito. O que vocês acham? Gostam? Eu gosto. Vamos lá, vamos ver mais. Cor clara também. Esse aqui redondinho, com óculos redondo, já não fica tão legal, porque você vai ficar um rosto redondo, óculos redondo. E também tem dicas de maquiagem, onde você pode deixar o seu rosto mais triangular, que vai te facilitar para aceitar mais tipos de óculos. Gente, esses óculos são da 775 óculos, que mandaram para a gente aqui para fazer o programa. Nós vamos sortear aqui através do Instagram e da página do Face. A página do Face é www.facebook.com/atrizyacarapioto. Lá na última foto que eu postei, eu vou falar aqui durante o programa três palavras-chave. E a primeira pessoa que escrever as três palavras-chave em seguida vai levar esse óculos aqui, ó. Maravilhoso. Tá bom? Então, vamos lá. A primeira palavra-chave é It Girl. Tá? Já anota, guarda e eu vou falar três. Vamos lá, diretor, para o próximo rosto? Próximo formato de rosto? Olha, a gente tem formato de rosto triangular, quadrado, retangular, redondo. Esse é o quadrado. Olha quanta mulher linda que tem o rosto quadrado. Lindo. O rosto quadrado, deixa eu ver aqui. O rosto quadrado, ele fica bonito com hastes retangulares, hastes grossas e também de cor clara, que é bem parecido com o redondo, né? Ó, e esse óculos redondinho aqui, gente, esse óculos eu peguei emprestado da minha filha, acredita? Ó, fica bonito com óculos com o rosto quadrado. Pra mim não fica tão legal. Mas não te impede de usar o que você quiser. Eu vou colocar uma imagem daqui a pouco para mostrar como que você define qual o tipo de rosto que você tem. Vamos lá ver mais o próximo. Próximo tipo de triangular, que é o mais parecido com o meu. Que são esses óculos que têm a armação estreita. E que a base não seja muito para baixo.
e as hastes mais próximas do ouvido. Mas eu acho que se você gosta de um modelo de óculos, você pode usar sem medo. Ah, isso aí, olha que legal. Aí você vai poder fazer, tira uma foto sua e faz o desenho em volta, que vocês vão conseguir identificar qual tipo de rosto que você tem. Esse primeiro é mais parecido com o meu, ó. Que a testa é mais larga, mais redondinha em cima e embaixo tem o desenho. O rosto quadrado, que ele é retinho em cima e retinho embaixo, e o rosto redondo. Mas nada que você não consiga mudar com uma boa maquiagem, fazer um sombreadinho bem legal. Vou trazer um maquiador aqui na semana que vem, que vai dar todas essas dicas. Vocês vão ver que dá para você usar bastante de maquiagem para poder usar o óculos que você quiser. Que não tem tanto isso, né? Claro que tem alguns óculos que ficam mais assentados no seu tipo de rosto, mas também não te impede de usar o óculos que você mais gosta. Vamos lá, anotar então a primeira palavra-chave, que é o It Girl. A segunda palavra-chave é 775 óculos, que é o nome da marca dos óculos que a gente trouxe aqui. Olha, o pretinho básico. Ó, lá tem o telefone para quem quiser participar, quem quiser vir para cá, mandar perguntas. Olha que legal. Esse é aquele basiquinho que todo mundo tem que ter em casa. Fica legal com todo tipo de rosto. Bem interessante, né? Vamos lá, ficou faltando um, não ficou? O oval, vamos lá. Oval. Isso, olha que legal. O oval, ele permite você usar esses óculos bem grandes que estão usando agora. Arredondados, esses que saem para fora do rosto. Que fica muito bonito. E, gente, sabe o que que eu achei interessante que eu li? Que o legal é você colocar um óculos que a hora que você sorrir, ele não mexa a armação. Porque fica muito engraçado, né? Você coloca o óculos, dá um sorriso e ele levanta. Não é? Não é isso, Flávia? Ah, não, ninguém merece. Gente, quero mandar um beijo pro Marquito. Flávia entrevistou, fez uma entrevista linda. Gente, eu achei mega interessante essa lei que ele colocou, que é de ter ônibus 24 horas. Extremamente interessante. Parabéns, Flavinha, pela entrevista. E parabéns pelo Dia da Mulher. Que fofa. Parabéns para nós, para todas as mulheres, para todas as mães, guerreiras. Eu li uma curiosidade que fala sobre o porquê dia 8 de março foi denominado o Dia da Mulher, já que todo dia é Dia da Mulher, a gente tem que comemorar todo dia, a mulher conquistou seu espaço na sociedade, conquistou sim. Mas eu li uma reportagem, eu vi até na Fátima Bernardes ela falando sobre isso, que no século XX teve um incêndio onde as mulheres de uma fábrica se revolucionaram porque elas ganhavam muito menos do que os homens, fizeram greve, trancaram elas dentro da fábrica e foram 120 mulheres carbonizadas. Não sei se é verdade, mas acabou que, se é uma lenda ou não, é um marco. E realmente, gente, hoje eu li na internet também dizendo que hoje é o dia do homem. Hoje é o dia do homem ter paciência, mandar flores, mandar recado, reconhecer o lugar da mulher na sociedade, não é isso? Eu acho. Vamos lá, o sorteio já tá na agulha? O sorteio que a gente fez pelo Instagram, que o pessoal seguiu as regrinhas todas, a gente vai sortear agora. E se a pessoa estiver seguindo todas as regras, vai levar para casa junto com esse porta-óculos lindo. Olha que gracinha, gente, de oncinha, do jeito que a gente gosta. Hoje meu programa está todo cor-de-rosa, do jeito que eu gosto. Meu diretor colocou todo rosa e falei, ai, azul, eu gosto de azul. Mas, gente, dia da mulher, vamos colocar uma coisa rosa, né? Ó, esse óculos vai ser sorteado agora. Foram mais de 1.500 participações. Quantas participações foram? 1.345 participações. Tá aí? Posso fazer? Vamos lá. Programinha que a gente usa. Ó. Tá dando para pegar aí, diretor? 1.345 participações. Vou gerar o um número. Gerar o. Quanto? 1.207. 1.207. Se a pessoa tiver seguido todas as regras, você vai receber em casa esse óculos
Maravilhoso. E agora, sabe o que eu vou ensinar para vocês? Vou printar a página e vou postar daqui a pouco, tá bom? Ó, 1207. Tá bom? Agora eu vou ensinar vocês, tá aqui, a fazer um porta-óculos lindo que eu aprendi com uma amiga minha, a Sheila. A Sheila, gente, é uma brasileirinha que mora em Los Angeles, que tem várias ideias muito interessantes. Ela coloca uns vídeos no Instagram dela de 15 segundos de coisas que ela acha na internet, tipo tutoriais, e que parecem ser muito fáceis. Ela coloca, ela faz e coloca o vídeo para ver se realmente é legal, se realmente é fácil. Começou com uma brincadeira. Ela viu alguma coisa e falou: ah, será que é fácil mesmo, como todo mundo fala? Fez, achou legal e começou a bombar e ela não parou mais. E eu vi este porta-óculos super fácil de ser feito. Eu coloquei a foto no meu Instagram hoje. Diretor, pode colocar para mim a foto? Eu fiz, testei em casa. Achei uma graça, fácil de fazer, e eu vou fazer aqui para vocês verem como é bonitinho. E eu vou sortear um para vocês também. Junto com o óculos. Olha que graça, gente. Esse é lá em casa. Eu fiz, olha que bonitinho. Porque óculos, gente, é o ó. A gente nunca quer ter um, né? A gente quer ter vários e a gente nunca sabe onde guardar. Aí coloca dentro de uma caixinha, fica um em cima do outro, aí risca, aí perdeu o óculos, já era. Então, essa ideia é muito legal, que você coloca um preguinho, pendura na parede, coloca todos eles assim, arrumadinhos, bonitinhos, e foi. O que que você vai precisar? Um enfeitinho. Aqui no caso, como eu usei uma florzinha, eu comprei essas florzinhas bem baratinhas, com araminho. Ó, olha que graça. Uma florzinha, para ficar igual esse. A gente vai usar esmaltes. Tá vendo? Você não precisa comprar tinta. Você pode usar esmalte da cor que você tiver. Eu gosto desse porque ele seca muito rápido. Então não faz lambança, rapidinho secou. Glitter, para quem gosta de ser perua, igual eu. E a Flávia, que a Flávia já gritou: ah, eu quero! Então, e só isso. Vamos lá. Flavinha, quer me ajudar? Então vem, vem pra cá. Ah, gente, hoje eu tenho uma assistente mirim aqui também no programa. Vamos vir para cá, minhas assistentes? Ó, e já tem pergunta, hein? Ó, a pergunta é da Giovana Santiago. Olá, após assistir o Faça Parte, vi que vocês estão recrutando estudantes de jornalismo, etc. Sou fotógrafa profissional e tive o conhecimento sobre o canal por intermédio da Iacra Piotto, apresentadora do It Girl. Fotografei ela algumas vezes e gostaria de colocar à minha disposição, caso vocês tenham interesse em serviços fotográficos ou recrutar um fotógrafo para a equipe. Gente, Flavinha, a gente acabou. A gente vindo no carro, a gente falou hoje da Giovana. É uma fotógrafa maravilhosa. Eu fiz alguns catálogos com ela já. E eu comentei: Flávia, por que você não faz umas fotos com a Giovana, que ela é maravilhosa? E aí veio a pergunta, a diretora acabou de mandar aqui. Ah, é Quem o poder da quiser. vibração, né? Não é a vibração positiva? Que Que bom! gostoso! Boas vibes aí. Ó, eu vou falar o site da Giovana. É www.giovanasantiago.com.br. Quem quiser entrar em contato com ela. E com certeza, gente, já que a gente está recrutando, né? Claro. Nada mais válido do que trazer gente próxima, trazer gente que tem coisa a acrescentar. Gente, a gente falou hoje. Olha que coisa. Gente, essa é a Lana. Duas assistentes de Duas palco. assistentes. Olha que cara da riqueza que a gente está hoje aqui. Olha o sorriso da nossa assistente, que linda, Tava ali gente! pulando tanto que eu falei: gente, vou ter que chamar. Gente, ela é minha filha. Ela participa de tudo que eu faço. Pode, ela quer pôr um óculos, então põe o seu óculos. Claro. Ó, o que que eu vou precisar? Eu vou pegar aqui folha sulfite, que é para você não sujar a sua mesa em casa. Quer Você que tire as coloca. florzinhas? Ai, pode, Melhor, Flavinha, né? vamos lá. Fica bonito, né? Mas fica mais fácil. Não fica uma Ai, tá graça? lindo! Ó, a gente vai colocar. Segura. Quero. Quer segurar? Pode segurar. Colocar a folhinha sulfite. Eu trouxe algumas ideias que a gente pode fazer. A gente vai fazer só um porque o tempo é curto. Deixa eu Certo. pegar Quer que aqui. Eu ajude? quero, Eu sou Flávia. assistente, gente. Flávia é minha assistente mesmo hoje, né? Sou. Olha esse que legal. Para quem tem muito óculos, vou colocar aqui no branco, ó. Para facilitar para ver. Quem tem muito óculos pode usar
Esse cabide, gente, é aquele cabide de calça. Tá vendo? São três juntos, são três, né? Opa, ó a bagunça. São três juntos que você pode colocar os seus óculos aqui. Ó, tá vendo? Olha esse infantil, gente. Que coisa gostosa. Muitas vezes você tem um olha desse, lá, você vai jogar fora, já pode usar. Exatamente. Né? Aquele cabide que tá feio, tá descascado, o que você faz? Vamos, taca ali esmalte nele. Vamos fazer esse que a gente já começou? Vamos. Olha esse vermelhinho. Pode colocar lá ali pra mim. Certo. Esse aqui vai ser da Flávia, eu vou dar pra ela de presente. Olha, que olha, chique. Vou colocar no meu guarda-roupa. Deixa. Ó, a gente vai começar pegando um esmalte de qualquer cor, o esmalte que você tiver em casa. Esse aqui é bem legal porque ele seca muito rápido. É um esmalte da Top Beauty. Você acha em qualquer lugar, ele é muito baratinho. Fazendo o merchan aí? Ó, o merchan de graça, ó. Ó, você passa em todo. Nele todo. Esse cabide, ele é branco porque ele tem uma espécie de borrachinha. Mas esse outro que eu tinha feito aqui, cor de rosa, esse que eu mostrei pra vocês aí na tela, ele é todo de ferro mesmo. Certo. Mas dá no cabide de plástico. Olha que graça que lindo. Fica. A gente tá apaixonada nele. Lindo, né? Aí você escolhe a cor que quiser. Escolhe a cor que quiser. Quer tentar, Lana? Olha como até uma criança pode fazer. Olha que assistente linda. Olha que linda. Essa assistente. Gente, toda maquiada. É. Olha que fácil. Vira de frente aqui, ó, pra você mostrar. Olha, olha a assistente. Já toda, hein? Já olha como é fácil. Tem quantos anos a Lana? Tem 8 aninhos. 8 aninhos. Então, gente, não tem desculpa. A Lana de 8 anos faz numa boa. Você né? pode pessoa, fazer né? também. Ó, legal. Olha que legal. Eu não vou pintar todo, porque a gente não vai ter tempo de fazer tudo. Certo. Vamos lá, Laninha. E olha que legal. Pra você que é mais perua, como eu e a Flávia, e gosta... Você ai, pode colocar, eu também adoro. Ai. Você pode colocar glitter. Assim, ó, você passa o esmalte, dá uma mãozinha de esmalte nele todo. Pode ser bem de qualquer jeito, porque o esmalte, como ele pega bastante, você não precisa ficar com medo de errar. Aí você vai pegar glitter da cor que você mais gostar e vai jogar em cima. Mas o importante é você não jogar glitter nessa parte aqui de baixo. Ah. Por quê? Porque pode danificar a haste do seu óculos na hora que você colocar. É onde vai ficar o óculos. Então, nessa parte toda de cima, nessa partezinha aqui, você pode colocar. Gente, no Instagram, 15S Ideias, que é dessa brasileirinha que mora lá em Los Angeles, que tem o Instagram cheio de ideias. Eu, essa aí, ó. Olha que vai linda. Falar com ela, gente, aí ao a vivo? Sheila Gonçalves. Vai falar com ela? A gente não vai conseguir falar com ela ao vivo, mas a gente vai estar tá sempre trazendo ideia. Olha que legal a logo dela. Legal. A gente vai trazer sempre ideias dela e a gente vai fazer. Vamos fazer uma entrevista com ela ao vivo? Fechou. Vamos? Fechou? Fechou? Através de Skype? Dá pra fazer, diretor? Dá? Oh, perfeito, então. Vamos fazer essa conexão agora Los Angeles, Brasil, São Paulo. É. E vamos trazer essas novidades, esse monte de coisa então, gostosa aqui. Inclusive, nosso programa, né, amiga, está passando em Los Angeles, né? Está passando gente, em Los Angeles. Então, é muito chique, né? Nossa, assim, quem deixa. Diria, né? Quem diria, nossa, né? Foi um sucesso. Arraso. Olha, gente, ela quer ajudar mesmo. Tirar a purpurina, né? Deixa, com a boca. Com a boca, não. Ó, eu vou começar, vou fazer, depois eu vou deixar você fazer. É só simplesmente jogar aqui por cima, ó, tá dando pra tem ver? Tem que estar tá molhado ainda, né? Isso, tem que estar tá molhado ainda pra colar. Quer fazer? Pode fazer. Ai, que lindo. Olha que graça, brilhoso. Flávia, esse é seu, hein? Oh, que legal. Olha que fofo. Que lindo. Olha, tá bombando aqui, ó. E a nossa assistente é super delicada, colocando bem bonitinho. Cheio de jeitinho, né? E é bom também que isso, eu até vou falar assim, ó, é bom também que isso é uma terapia, né? É. Olha que... Vamos lá, diretor, aí sim, agora ficou bom. Chegou mais pergunta aqui. Da Márcia Maria, quero ganhar os óculos. Ah, Flávia, olha aí, a Márcia quer ganhar os óculos. Então vamos falar mais uma palavra-chave? Vamos. Que é a última. É o seguinte, a primeira pessoa que for lá na minha página do Facebook, que é o www.facebook.com/atrizyakarapioto, a última foto que eu postei, que é uma foto com os dois óculos. A primeira pessoa que escrever ali as três palavras-chave vai ganhar esse óculos aqui, ó. Ó, deixa eu experimentar.
mim. Põe aí, Flavinha, vamos ver se vai ficar a cara da riqueza. Combina comigo esse formato. Olha, lógico, tá de azul, ó. Legal, legal. Qual que é o meu formato do rosto? Deixa eu ver. Eu acho que o da Flavinha é parecido com o meu, ó. É, triangular, né? Retinho em cima. Aí esse formato combina. O rosto triangular é o mais abençoado, né? Combina? Digamos assim. Combina com mais, com mais modelos de óculos. Mais importante é você não deixar ele abrir muito aqui pro lado, ó. Porque senão fica parecendo que tá muito maior. Certo. Qual o óculos. Qual não combina? É, tem um para mostrar que não combina. Com o rosto triangular é difícil. Ah, porque então posso comprar qualquer é mais fácil. Óculos, combina tudo. Você tem que sorrir, sorrir. Se o óculos não levantar, ok. Não levantou? Ah, essa dica é legal. Então, vou comprar um óculos, né? E tá fica legal. Sorrindo na frente de espelho na loja. Sorri. Se não mexer a bochecha, foi. Tá certinho, legal. Ai, ficou linda. Ó, vai vir com a caixinha e tudo. Ó, pra palavra-chave. A primeira palavra-chave foi It Girl. A segunda palavra-chave, você quer falar? Então fala no microfone da Flávia. 775 óculos. Isso, 775 óculos. E a terceira palavra-chave que eu vou falar agora é o nome do Instagram da nossa parceira. Que é da nossa parceira lá de Los Angeles. Que é. O primeiro, hein? Tá valendo 15S ideias. 15S ideias. Vamos lá. O primeiro que escrever embaixo da última foto. Isso mesmo, valendo. Tá animado, né? Tem música. Olha que fofo, ó. Ó, o diretor vai colocar as palavras-chave lá. Olha como é fácil. E aí, para incrementar um pouquinho mais, o que a gente pode fazer? Colocar adesivo, igual o que a Sheila... Ah lá, estão lá, as três palavras-chave. Valendo, o primeiro que jogar lá, vai levar esse óculos para casa. Lá no Instagram da Sheila, do 15S Ideias, ela fez um cabide todo adesivado, que a gente tem também, pode pegar para mim ali, assistente, Lana. Esses adesivinhos que você acha em qualquer lugar, você pode colar. Ó, pode colar onde quiser. Olha que fofo. Ai, que legal. E esse adesivinho também, gente, ele é alto relevo, né? É, ó, que bonitinho. Lindo, lindo. E brilhante. Você pode ir colando nele todo. Ou pode fazer igual eu fiz esse outro, que é com florzinha. Pega pra mim a florzinha roxa, o cabidinho roxo. Cabidinho roxo. Isso. Ó, que legal. E a florzinha roxa. Aqui, ó, florzinha roxa. Pera aí. Deixa eu pegar aqui. O que que a gente vai fazer? A gente vai cortar essa florzinha. Você pode cortar, comprar a florzinha solta também. Ó. Ó. Segura pra mim aqui. Gente, ó, a audiência tá... É, show! Que a audiência tá plim, plim! O pessoal tá gostando. É. Como isso aqui, ele é maleável... Deixa eu mostrar aqui embaixo. Isso. Você vai simplesmente torcer aqui. Olha que fácil. Aqui, esse eu fiz degradê, usei esses três tons de roxinho, tá vendo? Gente, olha a bagunça que tá nossa, nessa que mesa. Fácil, né? Não é fácil? Super fácil. Olha que coisa mais fofa. E você ainda pode colocar uma fitinha de cetim, que é pra poder fazer um enfeitinho. Pode fazer igual a gente fez, fica ó. Fica bem organizado, fica né? bem organizado e você não estraga os óculos, porque não fica um claro. Jogado em cima do outro. Eu tenho um problema na minha casa, assim, eu tenho óculos, aí assim, eu vou deixando jogar, acaba riscando. Exatamente, e assim, ó, além de você ter um enfeite todo bonitinho, você deixa tudo organizadinho e não estraga. Gente, eu quero agradecer aqui a Arte Brasil Estampas, que me veste hoje. Deixa eu mostrar esse look incrível. Lindo. Olha que lindo. Lindo, lindo. De bore, sainha. Não dá pra mostrar, diretora? Inteiro? Melhor. Isso, lindo, ó. Lindo, lindo. Sainha e bore. Nova voltinha, a cara pra nossa audiência dá uma aumentada. Ah. Olha que graça. Arte Brasil Estampas. E também tem a Spot Shoes que me calça. Dá pra mostrar, diretor? Pezinho, ó. Ó, vou aproveitar para agradecer a todo mundo. Quero agradecer sempre a Flavinha. Ah, imagina. Por essa parceria, imagina. Por ter me convidado para estar aqui com vocês. Aos meus diretores lindos, que tem uma... Olha que graça, gente. Lindo. Sandalinha de franja, que tá usando tá, pra caramba. Tá moda, né? Tá que é moda da Spot legal. Shoes. Ó, olha quanta pose, lindo, gente. Lindo. Que graça. Combina com tudo, né? Não é? Lindo, pretinho. Uhum.
Olha que graça. Lindo. Vamos lá, vamos aos agradecimentos. A Arte Brasil Estampas, que me veste. A Spot Shoes. A 775, que tá com esses óculos lindos, que emprestou pra gente poder aqui mostrar os formatos de rosto, todos os óculos que são tendências, que são todos Olha só, assistente. esses. Olha, assistente, Não ó, é já assim tá que bom. assistente fica? Época da fantasia, lembra que você assistia? A gente tá Assistia, assistia. velha, hein, de Ai, lembrar não fale, disso, não. Eu socorro. não, tenho 18 Ah! anos. 18 anos aqui. Eu quero agradecer também a Sheila Gonçalves, que é essa brasileirinha que está fazendo o maior sucesso dentro e fora do Brasil. E não só em Los Angeles, não, porque o Instagram dela é visitado por países árabes, Ó, oh, que países legal. por onde mais? México, Todo mundo, né? Chile, vários lugares que estão acessando também aqui hoje, estão assistindo a gente através dela lá, porque ela está passando lá. O Marquito, que veio aqui com maior carinho, teve maior atenção, né? O assessor Tá. dele também, o Padilha, que fez essa ponte, Exatamente. né? Porque se não fosse o assessor, eu não ia conseguir chegar até, né? A Graça também, que é a Graça que é do gabinete dele, que também confirmou. Eu falei, para chegar no Marquito é muito difícil, porque é um cara que tá na TV Para chegar aberta, no artista é complicado, tem que ter um tem que passar assessor, pelo monte né? de gente, né? Olha, gente, é verdade, ó, o diretor me lembrando. Quem quiser comprar os óculos da 775, você encontra no Instagram como 775 underline óculos, ou você pode ir até o Brás. Porque lá no Brás tem várias lojas no shopping. Qual é o nome do shopping? No shopping Megapolo. No shopping Megapolo tem várias lojas. Os óculos são mega baratos. Eu posso falar preço aqui, diretor? Eu posso? Ah lá, ó. Ah, que bonitinho. Olha os agradecimentos. Arte Brasil Underline, Spot Shoes e 775. Gente, esse diretor é demais, Esse gente. diretor Olha. é demais. Um beijo, gente. Sensacional, esse Não, diretor. olha que Você graça. pensa, ele já Ele faz. já faz. Não, você não precisa correr atrás. É, já Entendeu? faz. Ó, e eu quero mandar um beijo para todas as mulheres que estão assistindo a gente aqui hoje, para todos os homens que têm a maior paciência com a gente, porque é Verdade. muito fácil conviver com mulher. Porque a É. gente é brava, a gente é estressada, Verdade, tudo junto. tudo junto e meiga ao mesmo tempo. É, Qual que é a verdade. dificuldade? Verdade. Meu assessor, que é o Rafael Martinelli, o telefone está ali na tela para quem quiser entrar em contato, quem quiser participar aqui, traz para mim, por favor. Já saiu o nome do ganhador, do participante? Oh, que legal! Ah, Ei, que vai deixa. levar esses Pode óculos trazer aqui para mim. lindos. Gente, eu ainda estou recebendo pergunta do Olha programa. que gracinha, olha que assessor bonito. Tô pegando, Ai, hein? Olha, a primeira pessoa a ai. participar, colocou todas as palavras-chave corretas, é a. Fala aqui no microfone da Flávia. Dri Petris. Adri Petris. Adri, entre em contato com a produção que você vai receber em casa esse óculos lindíssimo. A Flávia já deu o gato Ó, já nele, né? vou dar um da Olha lá. gente, essa peça já tô assim, sabe? Brincadeira, brincadeira. Não, pra mim, essa loja Olha, vem aqui, não manda nem um com óculos pra mim. certeza. Pelo Não, vou amor de falar com o Deus. Fábio e com Tô certeza você já pode brincando, levar um para você. tô brincando. Vai com a caixinha e tudo. E a gente ainda vai mandar um mimo, tá? Vamos mandar um cabidinho que a gente fez aqui para Oh, que vocês. bonitinho. E esse aqui também vai para quem participou pelo Instagram. Nosso tempo já estourou, né? A gente Ah, adora fazer isso, gente né? adora, A né? gente É gostoso, adora. O né? diretor fica lá É assim. porque nossa audiência tá boa, né, amiga? Tá Então, boa, então como deixa a é que gente é? aqui. Quando tá boa audiência, o diretor pode vir mais, tá ruim a É. audiência, o diretor, acabou! Acaba, chega, né? Acabou! Então é isso, gente. Eu quero agradecer a participação de todo mundo que teve aqui com a gente hoje online. Agradecer a 15 Ideias, 15S Ideias, que mandou essa ideia super legal pra gente. Cadê, diretor? Mostra lá pra gente de novo o cabidinho que eu fiz em casa. Esse é meu, esse eu vou ficar pra mim. Flavinho, a gente vai terminar o seu. Olha que Certo, graça, que gente. Que lindo. organizado, eu tô Ai, apaixonada por ele. lindo, lindo. Olha que gostoso. E Lindo. é isso, quero que vocês continuem conosco, mandem ideias, mandem perguntas. Quer participar? Quer ser entrevistada? Manda sim, a Flavinha vai entrevistar Com com o maior certeza. carinho. Se tem alguma coisa diferente que você faça, tem alguma coisa legal que quer contar, quer vir É, aqui fazer um legal. artesanato, mostrar alguma ideia Legal. legal, entre em contato também, que de alguma maneira você vai estar participando com a gente. Quer fazer merchan aqui no programa? Também entre em contato, gente. Quer Exatamente. patrocinar o programa? Plim, plim. Vai entrar dinheiro. Não tá Põe dando, barulhinho quer? do quê?
cash aí. Tá o dinheirinho aqui. Exatamente. Quer ser um patrocinador? Pode entrar em contato também, que vai ser atendido com o maior carinho, como esses parceiros que já estão com a gente. Olha isso, que graça. Lindo. Gente, um beijo para todas as mulheres. Claro, posso vamos fazer uns agradecimentos? Faz, gente, sim, eu quero primeiramente agradecer o carinho nas redes sociais. Muito obrigada, gente, mesmo. Eu quero agradecer a Carol. A Carol, uma linda também, que é uma seguidora, o Daniel, o Francisco, que é do fã-clube, muito obrigada. Eu quero agradecer também, fizemos uma parceria agora, vou ter uma pessoa com que me veste. Ah, é verdade, com a Ulana Store, é verdade. Ulana, muito obrigada, a loja é Ulana Store, isso. Né? A Ulana é uma loja que ela já me veste. Eu conheci até a Giovana, fotógrafa, porque ela que fez todo o lookbook dessa loja. Eles me vestem e agora vão vestir a Flavinha. Ai, também. Gente, olha que gostoso. Eu vou ficar gatona também, viu? Ah, quem que segura a gente, amiga? Ah, quem? Ninguém, gente. Não, eu sei que acabou. O diretor tá assim, ó. Acabou. Vocês gente, falam demais, mas mulher assim, e juntou desejar... Juntou duas, três, duas, ó. É, tudo junto. E desejar também um feliz dia... Dia das mulheres. Gente, um beijo. Vamos encerrar com um beijo? Vamos. Beijo, gente. Tchau, obrigada. Aí eu tinha medo daquele motor para fazer o pivô, para fazer a abituração. Uhum. Aí sabe essa coisa, eu fiquei, deu uma de doido, eu peguei o dinheiro, usei para outra coisa, para mim, e ficou mais barato, arranquei todos os meus dentes da frente. Aí eu arranquei esses dentes, fiquei banguelo. É aí, mesmo? Aí foi a hora que meu tio olhou para mim e falou, por que você fez isso, pôs dentadura? Ah, dentadura porque... Ah, eu quis colocar.